Salve galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o Marcos Ventura, esse é o canal Bora Ali Ventura. Bom galera, e hoje a gente chegou aqui no município, pode ser dizer um município de Bichinho. Meu, aqui é muito lindo, tem muita coisa mesmo da hora aqui, mano. Nossa, essas casinhas todas pintadinhas, essas coisas, mano, antiguinhas, sabe? Bem da hora mesmo. Bom, a gente vai começar a visita por Bichinho aqui, ó. É, por essa placa aqui, que é de Vitoriano Gonçalves Veloso. É, Vitoriano Gonçalves Veloso, ele foi um negro que participou ativamente da Inconfidência Mineira, tá? Quando ficou sabendo da prisão de Tiradentes e tal, nessa época, ele saiu daqui para avisar o pessoal lá em Ouro Preto, que tá mais ou menos daqui 240 quilômetros. E ele fez esse trajeto todo em 60 horas, que foi uma façanha que poucos iam conseguir, sabe? E tal, depois lá em Ouro Preto ele foi preso ainda, aí foi açoitado e depois ele foi extraditado. Ele voltou para a África, tiveram que mandar ele para lá e na África ele faleceu. E depois os restos mortais deles eu só acho que foram trazidos de volta. E tá lá em Ouro Preto, pelo que eu vi. Bom, vamos dar uma olhada. A gente já tá aqui na rua, indo na ruazinha do centro. É, só tem uma rua em Bichinho, tá ligado? Então que ela vai sair lá em Tiradentes. Então a gente vai andar nessa rua que tem muita coisa, muito artesanato, muita loja. Eu não sei como tá hoje, porque hoje é terça-feira. Pode ser que algumas coisas estejam fechadas, mas mesmo assim a cidade tem muita coisa da hora. Então, bora comigo conhecer um pouco de Bichinho? Carimbo do passaporte. Ah, é aqui? Aí galera, mais um carimbo aqui da Estrada Real, olha. Bichinho. Bom, e aqui onde a gente tá é a galeria aqui de Bichinho. É bem bonito o lugar, eu vou mostrar um pouco pra vocês. Bora! Bichinho aqui é muito bonito, cara. É uma vilinha muito da hora. É bem colorida, sabe? Cheio de artesanato, pras portas, cheio de coisinha, mano.
É aquelas vilinhas mesmo de interiorzinho. Se não fosse no meio aqui da Serra de São José, que é aquela serra lá em cima lá, ó, que vocês podem ver, que ela corta lá em cima tudo, tá ligado? Isso aqui seria uma vilinha de praia, tá ligado? E uma vilinha muito da hora na praia, cara. Caro! Aqui as coisas são bem caras, mano. Aqui, bichinho, começou com essa. Que nem eu tava conversando com a galera aqui. Aqui começou como essa coisa de turismo? Foi a partir da Casa Torta. A Casa Torta era para ser um centro de música cultural, sabe? E o cara pegou, construiu ela torta mesmo. Ele já construiu ela torta. Aí fez as coisas dentro, as prateleiras, tudo meio tortinha também, sabe? Agora parece que tá cobrando. A gente vai passar na frente dela ali, vai dar uma olhada. Parece que tá de 75, acho que é R$ 80, 70, R$ 80 mais ou menos, para você entrar lá dentro para ver. Tá ligado? Mano, esse cara tá ganhando dinheiro demais aqui, tá ligado? Eu acho que agora R$ 10.000, o pessoal falou aqui, eu acho que ele ganha por dia, tá ligado? Então, foi uma jogada boa, né? E aqui tem bastante coisa bonita. Vamos dar uma olhada porque, mano, é muita coisa bonita aqui, cara. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe? You can do anything. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Bom, galera, como eu falei pra vocês sobre o principal ponto turístico daqui de Bichinho, né? Que trouxe tudo isso aqui pra cá é essa aqui, ó, a Casa Torta. Aí, ó, que na verdade ela não é torta. Você pode ver que por dentro a estrutura é reta, sabe? Mas é como se fosse um painel que eles fizeram torto, tá vendo? Aí, ó. Pode pra lá, e tem o outro painel ali, lá. E sobe pra lá. Você vê, uma ideia que deu certo. Bom, vamos dar uma olhada aqui. Aqui fala quanto que tá. Não fala. Não aceitamos pet. Ah, de quarta a domingo, das 10 às 5. Compre seu ingresso online. Aqui. Bom, galera, não tem. Ah, bom, ali, pelo que eu pude ver ali dentro ali, a promoção tá R$ 60 o ingresso. Na promoção, a inteira ali fora da promoção é 100 e a meia é R$ 50 para você entrar e conhecer a Casa Torta. Bom, é isso aí. É legal, mas R$ 100 é meio doído. 50 é meio doído. Bom, vamos subir que tem bastante coisas legais ainda aí pra cima. Aí eu vou andando e vou mostrando pra vocês. Se for andar tudo isso aqui, mano, você é de bichinho até Tiradentes, isso aí. Então eu vou até mais pra frente um pouco e a gente vai trocando ideia e vamos vendo o que é que tem pelo caminho. Beleza? Bora!
Vocês viram ali na plaquinha ali, aquela jardineirazinha ali, né? Eu ia mostrar pra vocês lá o museu do automóvel da Estrada Real, mas é R$40 a entrada e a meia é 20. Então não dá pra mim, tá ligado? Bem que eu queria. Peguei uma água com a moça lá, gente boa, mas acabou também. Mas aqui no caminho tem mais uma coisa. Eu vi esse cara, ele fazendo quando eu passei por aqui na... No sábado, vai ir pro hostel, que era o dia de eu chegar lá. Eu vi ele fazendo isso aqui com a máquina, mano. Se liga na pedra. Olha o trampo do cara. Ó. Essa daqui eu acho que ele começou a fazer, ó. Vai sair aí. A máquina que ele usa lá. Aí, como é que fica? Aí. Aqui eu acho que ele tá fazendo também, ó. Você pode ver, ó, que as batidas é daqui, é da máquina mesmo, ó. E aí, a pedra, aí, ó. Aqui, ó. Meu, é um trabalho cabuloso, hein, mano? Pô, o cara tem que ser bom mesmo pra fazer um bagulho desse, hein, mano? Esculpir e ficar bonito pra caramba, hein? É pedra, quero ver como é que vai levar aquilo ali, mano. Porque o bagulho é pesado pra caramba. Bom, galera, aí a gente tem agora mais 2,5 km até Tiradentes. Então, é isso aí. Vamos caminhar, tá quente pra caramba hoje. Ó, solzão. Seco, cara. Aí. A água que eu peguei não durou, mano, 2 minutos ali. Foi só fazer a virada do morro, a água acabou. Bom, mas é isso aí, galera. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal. Quem gostou aí de bichinho, quiser alguma informação, aproveitar que eu tô aqui por perto, eu posso passar pra vocês, tá ligado? E é isso aí, mano. Bora, bora, que tem muita Estrada Real pra gente ainda. Tem bastante lugar pra gente andar, pra gente passar ainda. Meu, e vamos que vamos, mano. Vamos metendo o dedo aí, vamos na carona. Vamos ganhando um rango, vamos ganhando uma grana. E vamos que vamos, tá ligado? Vamos que vamos, vamos pra cima, fi. Vamos pra cima, que o pai é ruim, hein? O pai é ruim, mano. É isso aí, galera. Bora ali, fi. Agora foi estouro, hein? Foi eu desligar a câmera, pedir uma carona, puf, o cara parou e me deixou aqui no centro.